E a notícia de que vai ser possível resgatar dinheiro de contas inativas do FGTS animou milhões de brasileiros. Mas uma parcela significativa de trabalhadores está ficando decepcionada quando vai ao banco conferir se tem saldo nas contas. É que milhares de empresas simplesmente descumpriram a lei e não fizeram os depósitos. Mas nestes casos, o trabalhador fica no prejuízo? Dona Rosa estava contando os dias para fazer o resgate do dinheiro da conta inativa do Fundo de Garantia. Eu ia pagar minhas contas, estou devendo. Só. Viria em boa hora esse dinheirinho? Viria. Viria sim. Ao ir até a agência, tomou um susto. Eu não recebi ainda, não depositaram para mim. Tem muitos anos, né, que eu saí de lá. Mais de 7 milhões de trabalhadores não tiveram o fundo de garantia depositado. São quase 200 mil empresas devedoras. E para não ficar no prejuízo, o trabalhador tem algumas alternativas. Existem essas situações, né? O cliente não acha o depósito, ele vai na agência com a carteira, com a baixa, e nós também não achamos o depósito. Se nós não achamos o depósito na base, certamente o depósito não foi realizado. Então, nós estamos falando de um problema legal. A pessoa deve dirigir à empresa, se ela ainda existir, para saber o motivo. Às vezes a empresa não depositou e vai depositar depois, por alguma outra razão. E não havendo solução, ela procura as delegacias regionais de trabalho, né, para fazer uma reclamação trabalhista, que é um direito legítimo, né, do trabalhador. Outro problema que alguns trabalhadores estão enfrentando é a inconsistência de dados. É o caso do Pedro. O professor tem certeza de que tem 7 meses de fundo de garantia a receber, relativo ao ano de 1973. Mesmo assim, os dados não conferem. De acordo com o meu CPF, não consta, aliás, né, que eu tinha ou tenho valor a receber na Caixa. Entrou no site de contas inativas, não achou a conta. Tem algumas razões para isso. A principal razão, o empregador, quando fez a dispensa, ele não informou o número, a data da dispensa. Ele não informou a data. Então o sistema não consegue saber que aquela conta é uma conta inativa. Pegue o documento que tiver, termo de rescisão, carteira de trabalho, tudo isso facilita para a gente. Vá a uma das nossas agências e a gente resolve o problema na hora. O saque do FGTS de contas inativas, autorizado pelo governo, deve injetar 43 bilhões na economia. Só em Minas Gerais, 3 milhões e 200 mil contas inativas devem ser liberadas. Para organizar os pagamentos, o governo federal lançou um calendário que vai de março a julho e que varia de acordo com o mês de nascimento do contribuinte. Para realizar o saque, o trabalhador tem que levar carteira de identidade e o cartão cidadão. 31/12, assim, acaba o período de pagamento pela medida provisória. Quem não sacou, não perde o dinheiro, ele continua lá, tá? Mas perde o direito de sacar. Aí só vai ter uma condição de sacar naqueles motivos normais, aposentadoria, casa própria, morte, enfim, nos eventos normais de saque do fundo de garantia.